E lá vamos nós para mais uma série paraquedas com Full Metal Fury dessa vez, a segunda parte. Ah, o jogo que é, meio que gostou mesmo. Na real não deu muito certo as votações e isso aí. O jogo salva o posicionamento que eu botei, eu acho. Pequeno resumo da missão, legal. Ok. Aqui dá pra eu ver o nível dos personagens. Interessante. Estrada de Sofia? Suspeito. E ué, não tô nadando, bicho. Devia ter algum baú pelo caminho. Tá, nós. O jogo tem uma maluquice, né? Interessante a maluquice do jogo. Bem, não tem baú aqui na teoria. Ah, deixa eu trocar um personagem mais rápido. Não mesmo. Realmente não mesmo. Concordo. Ok. Nossa. Era mais tudo aqui, caramba.
mundo vai ter, na teoria, baús e coisas do gênero, mas sei lá, vou indo, né? Portal de Menocito. Será que eu fui pro lugar certo? Será? Que diabo é isso? Tá. Isso não vai me levar a lugar nenhum. Menor ideia. Deve ser a resposta lá dos enigmas. Eu não posso sair? Aí tu trollou, né? Até posso por aqui. É, tá, isso aqui é pra depois, né? Aqui no subterrâneo, talvez, pra pegar o código. Quem sabe? Ué, calma, cara. Tá um pouco bugado. Michael Cruz, obrigado por curtir. Não sei se tá aí ainda, porque parece que não está, mas obrigado por curtir. Cadê? Vamos lá. Aqui eu tô com a missão agora, principal. Eu tenho que atualizar o meu programa de gravação que não optou aqui. Ela sniper que não enxerga. Peculiar. Muito peculiar. Ah, ele muda o bom do tiro. Tem vergonha. Sempre vai ficar com um de vida mesmo, jogo? É igual esse bagulho de pegar fogo. Não gostei desse negócio não, vou trocar 5 ideias. O cara trocou um de vida e não morre. Não adianta nada. Nossa, bem demais, agora que eu parei pra perceber. Se tiver perto lá do chefe mesmo, eu deixei muita coisa passar. Tá, tudo bem. Eu acho que o jogo é muito da hora. Deixa eu ver. Será que eu quebro a defesa com fogo? Ah, eu só quebrei a defesa com fogo, legal. É, tudo bem, vale a pena sim. Dá pra não perder uma entradinha. Tem que achar isso aqui, dá pra conseguir. Deve ter pelo menos uns. É, deve ser o último na real, mas deve ter de baú. Pô, gato, sério. Não digo que eu tenho que subir. Opa, não quero de novo. Putz, mano. Podia vir um plano ali, mas nem veio. Toquei pau. Ah, ok. Ah.
certo, melhor foi mim. Então não vai ter problema. Nossa, é difícil acertar esse pito muito. Eu consegui sim. Eu pensei que eu não podia trocar de personagem quando eu tô correndo. Mas eu posso. Estranho. Ok. Interessantezinho. Tchau, tchau, final. Que? Não tem nenhum dos cachorros, tá? Ah. Ou não. Quase que eu me perdi. Bom. Ah, sério? Que droga, hein? Eu nem sei o que aconteceu ali. Pensei que eu consegui correr ali, eu não consegui. Indivíduo. Tá, tudo bem, serve pra mim também. Ai. Nossa. Complicadinho, devia ter atirado na frente. O bagulho de corrida é melhor do que o de antes. Eita. Ai, caramba, burro. Esse ataque demora para parar pra encher. Ah, pegou. Droga. Que me livro de um vem dois, né? Vem um mais um. Então não. Foi ruim. Ah, pegou, que mentira. Não, né? Eu fui muito humilde. Mais uma relíquia. Caixa misteriosa. Feito em Pandora. E. Então tá bom. Tem outro baú no baú. Caixa de Pandora, não me parece uma boa ideia, né? Mas vamos lá, né? Pena que não mostra o nível de
Maestria com as skills. Tá. Ué, tá frio no caso. Eu gostei da sniper. Enfim, vamos lá. Caixa misteriosa, eu coloquei descontos. Desconto é bom. Ok. Você quer dar algumas coisinhas novas aqui? Não, nem. Vamos ver, tinha alguma coisa que eu queria pegar aqui? Não nela. E não aqui. É, eu queria trocar isso aqui, mas eu queria primeiro passar de nível exclusivo, pelo menos uma vez, pra depois trocar. É. Ah, eu posso sim ver a destreza. Nível atual 0 de 3, próximo nível. Ah, interessante. Pô, Zé? Tem que usar mais do bloqueio, tô usando pouco. Ok, tá. Interessante. Legal. 3 a 0. Fazendo com 1. Interessante, interessante. Embora que os bônus sejam bem, né, existe assim. Ok. Isso aqui deve ser bom para personagem novo, já que parece que tá ficando mais caro. Não tá muito aumentar a vida, que vai diminuir de qualquer forma. É bom aumentar isso aqui para aumentar os poderes e o bloqueio. Pô, mas isso aqui é mais barato. Aumento de força, beleza. Ficou mais caro. Sei lá, esse desconto é meio errado, mas né, tudo bem.
subir o nível dela pra poder pegar essas duas habilidades, que sai, sei lá o que seja. Estouro da boiada e... bisbilhoteira. Tá, foi. Vem aqui. E assim que eu não subo o nível dela. Ok, tá. Vou pegar pelo menos o 5 pra poder destravar a primeira habilidade dela, sei lá o que seja. Enfim. Também podia trocar a sniper por esse cara aqui. Essa garota aqui. Ou ela, sei lá. Enfim. Talvez depois, não agora. Não, e são 4 titãs, então são 4 mundos e aqui eu perdi bastante coisa. Ficou faltando 2 baús e 4 desses negócios de caminho. Problemático. Legal que a dica é tipo meio segundo, não adianta muito, né? Ok, tem um bagulho de cura aqui. É um cara grande. Ué. As flores... Legal que ela tá com o negócio do chão. Ok, tá. Vai cair coisas. Investida. Eu também tenho que estar no lugar. Pô, mas aí eu peguei o negócio de frente também. Ah, não peguei. Bom. Isso tem vida, hein. Ih, eu corro mais que ele, mas... ok. Ah, legal. Fui vulnerável, tá. Tomei, joga. Bora, rapaz. Droga, hein. Ele é grande, é difícil de errar ele. Ai, tô bem onde pra pro fio. Difícil, hein? Caramba. Errou!
essa estratégia de ter um pra adicionar. Ai, funciona. Começou a atacar. Nossa, aí agora deu ruim. Vai! Deu ruim. Ah, que droga, hein? Acho que tava fácil. Eu dei mole, muito mole aí no final. Tá, deixa eu pensar aqui. Como é que faz agora? Do último ponto de verificar. Ah, ok. Será que eu vou? Ah, eu vou daqui. Beleza. Agora vai. Quebrou de baixo, a cura de baixo. Agora? Ah, eu não vi. Tinha um dinossauro gigante na frente. Problema! Ai, que droga! Nossa, já me ferrei, tipo. Que legal, né? Nossa! A chance de dar ruim é muito grande. Caraca, deixa eu pegar por aqui. Ai, caraca. Ah, levanta aqui. Isso, levanta. Bora pra lá. Nossa, um de vida. Nossa, azedou demais. Caraca. Ah, essa mira é horrível. A minha também é horrível também. O jogo avisou que jogar com ela é difícil. Tô com ela porque eu sou burro. Deixa eu. Ah, tinha coisa aqui. Ih, deu ruim. Eu tenho escudo, eu nunca uso escudo também. Sem vergonha. Eu só queria tentar defender, na real. Tô com um de vida ainda. Será que não tem como aumentar? Ah, tá. Bom, mas esse hit ainda vai me matar do meu jeito. Putz, eu tomei esse hit, eu não acredito.
hein? Isso aqui é bom que dá um monte de hit, não é? E eu tava assim, entendido. Ou não, não tava não, na real. Por que tu não jogou o negócio? Ah, cara. Não deu o gancho pra chegar do outro lado. Realmente, essa cordinha aqui tá me atrapalhando. Muito. Muito pra caraca. Ah, os caras estão tá rodando. Ok, calma. Da hora nessa cara. Ah, por que, que você atirou pra cima, cara? Aí você tá quebrando minhas pernas, jogo. Pô, aí é sacanagem. No meio, não posso ficar nas pontas, senão é ruim de sair desse troço. Eu sempre estou pego no mesmo golpe. Né? Eu tenho escudo, por que, que eu tô. Ah, dois escudos. Putz, pegou a minha personagem veloz. Olha a bosta. Levanta. Nossa, como que eu vou fazer pra sair disso? Nossa, você é louco, tio. Eu preciso da habilidade de velocidade. Ou saber usar o arcano também, né? Me ajuda também. Caraca, que droga. É, vamos de novo. Segunda, terceira tentativa. O jogo disse que era pra eu treinar. Eu vou não, eu vou passar assim mesmo. Já era pra ter passado de primeiro, eu tô dando mole direto. Ah, cara, eu também sou burro, eu não escuro, cara. Eu fico tentando esquivar, eu. Não, eu troquei jogo. Ah, pô. Ele é mais inútil mesmo, de qualquer forma. Pega tudo aí, inútil. Eu tenho pra desviar, até não sou burro. Tem que tentar, eu tenho que usar o atalho do jogo pra desviar. Nossa. Nossa. É, não vai rolar não. O ruim foi o lance dos escudos. Eu podia ignorar, né? Também os inimigos. Você prendeu o resto de escudos, de verdade. Senão vai começar a vedar o pé do frango.
usei o escudo. Tem um delayzinho. Eu sempre troco pra ela, eu sou burro também, né? Precisa correr. Mas aí se trocar não seria um problema, você não precisa se correr. Cara. Ai, ai, ai. Ah. Putz, de novo. Não, quase não peguei. Não, pegou de novo, cara. Ah, essa hitbox também é toda errada. Precisava do pulo, na real. Ai, meu Deus. Não tem problema. Ela caiu e a outra levantou. Isso aqui eu consigo correr. Vamos lá tentar ficar aqui. Isso aí que não. Que é sacanagem demais. Isso é muita sacanagem. Esse bicho fica com um de vida. Muito sacanagem. Vai, agora eu não vou trocar e me ferrar com a outra. Não! Quase que eu me ferrei! Tinha um negocinho ali, caraca! Pegou de novo! Ah, fica pegando no limite do range, cara. Que vergonha, velho. Não dá. Ah, que droga. Eu fico... Nossa. É tudo bem, é normal dar azar. Não adianta reclamar. O azar faz parte da minha vida, então eu tenho que aceitar ele. Acontece. Se ter três vezes seguidas, é a vida. Eu posso não depender do azar porque eu tenho um escudo. Eu não faço isso, a culpa é minha. Meu Deus, bora. Eu também podia pegar a habilidade de correr com essa aqui. Ia ajudar. Ia muito ajudar. Vou trocar de personagem, né? Se eu conseguir reviver a outra com essa aqui, quase que nenhuma. Eu defendi, tá? Será que eu não consigo defender esse traço? Tento nunca mais bloquear. Desviar, né? Provavelmente ele veio na minha direção e eu vi, né? Eu tenho que olhar o mapa todo, eu tenho que parar de olhar só pros inimigos pequenos. Yeah.
Legal que dessa vez ele não dropou vida. Eu peguei ele no falta, sacanagem. E... vamos jogar. Safe, eu sempre jogo safe, por que eu não tô jogando safe? Qual que é o meu problema, de verdade? Esse bicho tá com de vida, eu tenho que aumentar realmente esse evento. Ah, apertei o botão errado. Essa praga aqui. Ih, tomei. Garantia. Caramba, cara. Tiozinho de fúria ia fazer uma diferença grande. Vai ficar caindo no kill pra sempre? Não, pegou. Aí não. Aí não, aí não. Não! Caraca, deu ruim demais. Ah, partou bem bonito. Ah, era. Nossa, a configuração tá muito horrível. Vamos lá, vou continuar. Eu que inventei de jogar assim, vou jogar assim. Já foram 4 já, sei lá, mas já perdi até a conta. Caraca, eu vou passar dentro de uma dana. O pior é que eu tô dando azar, é sempre assim, nossa, é incrível. O azar é sempre me persegue, para de me perseguir. Caraca. Vou bater nele, velho, com ela. Aí, não, se eu destruir, vai dar pra andar assim. Olha lá. Não tem como sair disso. Eu falei isso aqui, mas... eu tenho que ficar no meio pra conseguir jogar com ela. Ah. Vou tocar essa vida. Ah, para com um de vida de novo. Não. Aí não tá de sacanagem. Tinha acertado.
que me acertou? Não viu que me acertou. Droga. Ah, tirou com uma porrada. Ih, esse gancho não é ruim não. Ai, caraca. Os dois estão nele, cara. Socorro. Socorro. Caiu. Sem escuro aqui. Brincadeira. Ah, errou, tá de droga. Ah, eu sou muito vivo. Agora vai. Nossa, é horrível esse bagulho de eu não poder andar enquanto eu atiro. Ele não morreu! Ah! Morre! Pra você pelo menos malha, tipo, o quê? Por que a cara dele tava toda em preto, tipo? Enquanto ele falava ali. Estranho, será que foi bug? Provavelmente foi bug. Eu apanhei que nem um corno, mas até que não é difícil, não, eu fui bug mesmo. Chifre de brinquedo, né? Tá, tudo bem, né? Isso. Ok. Tá, aqui. Essas relíquias são meio suspeitas, na real. Ah, tá. Pô, mas não sai som. Tá. Ah, tudo bem. Ok. Então não vai ter nada novo. Nossa, deu muito ponto. Me parece que eu devia ter feito outras coisas antes, mas farm não é comigo, não adianta.
melhorar o escudo. Eu tenho que passar a usar o escudo. Tenho que passar a jogar certo. Eu tô jogando errado, eu tô jogando mal, na real. Melhorar o escudo. Pô, mas aí ficou caro pra caramba. Aumenta a força. E o nível 10 que eu queria. Ah, aumenta o dano quando eu vou correndo, isso é interessante. Caro pra caraca o próximo. Também é caro pra caramba o resto. Ai ai ai. É, eu vou conseguir. Aumentou a força. Vou aumentar o dano do tiro, que não faz nenhum sentido, mas tudo bem. Forte são balas mais fortes. Lógica não tem, né? Sem lógica. Putz, pior que as upgrades dela são baratas. Não tava dando upgrade porque eu sou muito babaca. Beleza. Upgrade aqui. Eu compraria se eu tivesse, não tem, então nem. Vamos ver, ficou 700, tá ficando mais caro mesmo. Ai, caramba. Jogo besta, enfim. Eu vou ter papo no. É, nossa, o que eu falei aqui? Tem que fazer. Nossa, não saiu de novo. Tem que ficar fazendo planejamento, né? Não, não é legal, não é legal. Enfim. É zoado. Mas vamos lá. Botou num baú e quatro negócios. Eu vou ignorar isso por enquanto, na verdade. Provavelmente eu vou ignorar pelo jogo inteiro. Mas... eu não quero pegar spoiler e coisas do gênero. Se eu for pesquisar onde estão as coisas, eu vou pegar spoiler. Como é live, eu não posso procurar eu. Se eu jogar em off... estaria quebrando a minha regra de não ter corte. Então, né? Vamos voltar. Serão 4 atos, então. Será que ela é cega? Não, nem queira saber.
Ah, isso aqui é só tutorial pra falar que... Ah, ok. Tá. Eu pulei a história porque eu achei que ia ser sem término, mas tinha término. E eu não consegui ler. Enfim, é, faz parte. Deve ser algo besta. Provavelmente, eu espero. Tá. Ok. Tá longe. Isso é o meu controle bugando jogando pra cima, meu Deus. Esse gato podia mostrar os secretos, mas o caminho não precisa, tipo. Para de falar tipo também, não precisa de jogo. É legal o de gelo. É? O monstro falou comigo, ele falou e aí. O verme falou e aí. Isso que é jogo. O verme tem vida. Ah, bicho infinito, caramba. Dá pouco dano. Ah, mentiroso. Sem vergonha. Ok. Nossa. Tudo bem, tá. Ah, legal. Nossa, aí tá de zoeira, né? Sem poder de ver. Ok. Se fosse todos os inimigos assim, minha vida seria mais fácil. Embora ainda tenha de rango. Ah, não. Eu só queria fazer assim. Ah, isso pegou em mim. Droga. Ah, que droga. Flow. Como vim caixa de vida nos matinhos. Que coisa, não? Vou ter que prestar atenção no caminho, porque pode ter baú escondido. Eu já perdi dois, na real. Ou um. Eu não lembro agora. Nesse esquema aí. Minas, tá? Eu posso. Ah, ainda eu posso. Não deveria ter feito isso, não. Ruim? É. Porque esse jogo tem a babaquice. Os inimigos não pisam nas armadilhas. Isso que é ruim. Só acertam eu. É um
um pouco forte falar babaquice, né? Mas é sacanagem isso aí. Pisar em cima, passar em cima de um tiro e não tomar na orelha. Fico triste parado no jogo. É o único que reclama do jogo. Ah, eu também sou burro também, né? Isso aqui, culpa minha. Isso é o defender. É, mais saudade. Não acerta esse troço, nem que a minha vida dependa disso. Aí ele me acertou, não. Tomei. O pior é que provavelmente essa aqui deve ser a arma mais rápida dela. Engraçado, no Minotauro tinha dado um dano calangoso. Mas, beleza. Pô, tinha pego um negócio que era botar uma bomba quando eu fazia isso. Beleza. Não deve ser a habilidade que eu tô usando. Ah, tem que dar um pinta ali e ferrer. Não dei aqui. Quase que eu ferrei. Ah, tá. Ah, isso aqui melhora o escudo. Tá, só tem que esperar o escudo resetar. Deve ser algum upgrade que faz ele resetar mais rápido. Ele vem direto pra mim, eu não tenho que ficar me matando. Vou de escudo aqui, eu tô incomodado que eu perdi um baú no outro mapa. Muito incomodado, na real. Podia ser um upgrade. Nossa senhora. Nossa, 50 de dano esse negócio dano. A vontade que eu tenho é de defender tudo, só que demora. Mas tá aí a dica pra você upar essa skill aqui, é só você ficar defendendo essas minas aqui. Essa fase é muito bom. Na verdade, qualquer armadilha funciona bem. Não tem como ver o inventário aqui, infelizmente. Ou tem? Não, não tem. Divertido. Pô, mas... não pareceu que reduziu o dano. É, agora eu vi que reduziu. Dessa vez não reduziu. Ah tá! Tá com o número negativo, tô sem escudo. Oh. Tá vermelho. Estranho. Acho que eu fico sem quando quebra. Até encher. Talvez. Vou usar isso aqui agora. Mas eu sou um pouco burro. Ele vai resetar quando passar daqui. Eu acho, eu espero. Adiante. Ih, rapaz! Aqui é pra passar correndo, provavelmente. Ah, quando eu morro com a personagem, não tem problema. Aí, não morreu, eu vou lá com outro e levanto. Tipo, eu tô. Me deixa vida. Não muito, né? Mas. Ih, fogo. Ih, não, não. Pô, mas. Tô atirando onde eu tô ou onde. Sei lá. Já tô atirando onde eu tô.
ser perigoso, hein? Será que eu consigo matar? Ah, eu consigo devolver o tiro. Ai. Vai ser perigoso. Nossa, a chance de eu morrer aqui é de muitos por cento. Tá, deixa eu trocar o outro. Ah, não quebrou com uma porrada. Aí é tristeza. Que eu sou obrigado a jogar com a outra. Droga. Sai. Ai. Eu tô mandando muito desgraça. Tá me acertando ainda, tentando me acertar. Núcleo Pedra Trovão, hein? Tá, deve atacar rápido. Pô, mas eu tô pegando item pra ganhar, eu não uso ela, tá, beleza. Seu jogo falando, haha, usa quem você quer, usa, usa. Sai desse tirador, né? Não. Tem alguma coisa ali, mas não tem. Eu tô quase trocando o botão, já que o jogo é da Steam. Vou defender com R2. Então que troca. Agora eu sei que eu tô me ferrando. Ah, não, tô bom pra caramba. Sabia que ia me ferrar com isso. Oh, que bosta. Nunca eu aprendi a jogar sem usar o escudo. Eu tô defendendo aqui. É, eles não pisam na bomba, isso é sacanagem. Ah. Ele tirou dois vezes, sem vergonha. Gatinho! Sabia que ele ferra. Nossa, burro. Tá. Eu parei pra olhar pra ver se tinha entrada e. Não parei numa posição muito inteligente. Puxa vida, não é mais rápido assim. Ou não, sei lá. Pode fazer essas mutretas. Primeiro eu posso parar de. Só, eu posso só ignorar as. Legal que o nome do cara é Bob e não é o Bob, tipo. Eu queria muito que ele fosse acertado pela bomba. Ia ser muito útil. Nossa, tá sacanagem. Ah, tem que trocar de rifle, outro rifle é muito melhor. Me empurra os inimigos. Eu tô sem meu amor, eu tô muito triste. Não, cara. Isso aqui é perigosíssimo.
posso matar. É, não posso matar. Ah. Pior que ainda errei, tomei um tiro ainda. Muito pior. Não. Só tô sem escudo, tô com dó. Nossa. Putz, zicou. Socorro. Não, vou morrer. Não! Ah! Ah, não tem como esquivar do ataque dele, cara. Tem que... Na verdade, eu tenho que usar o botão de esquiva. Tem que trocar esse gancho. Esse gancho é inútil, nossa, é muito inútil. Não é que é inútil, eu não sei usar ele, na real. Eu sinto que tem como jogar no mouse. Spa com o mouse, se bem que o jogo diz que é altamente recomendado jogar no... no... Olha só, deixa eu entrar, cara. Ah, daqui eu já vi. O jogo é altamente recomendado de você jogar no mouse, sabe? O no controle, aliás. É o que o jogo diz. Sei lá, me parece que seria muito melhor jogando no teclado. Pra poder mirar com, né, decência. Os inimigos são rápidos demais pra... A mira, assim, tão ruim. Se bem que é só com a sniper, e ela é cega, então, né, dá pra deixar passar. Eu fiquei brincando aqui, eu me ferrei pra isso. O triste é que o inimigo primário é o mais pentelho, tipo, é que é o primeiro inimigo que aparece. Mas ele acertou, cara, que mentira. Ah, defende, mas tudo bem. Eu vou jogar com essa cordinha mesmo, mesmo ela sendo horrível. A corrida teria sido muito mais útil pra mim. Eu poderia esquivar com o corpo, como eu prefiro. Só que eu devia ter feito era isso, ter destruído as coisas. Não! Que bem-vindo aqui. Droga. O que aconteceu? É isso aí, olha isso. Os caras ficando com um de vida, não morrendo pro fogo, cara. Que errado. Ah, parou, cara. De aumentar a velocidade dessas coisas vai ser útil. Ah, tá de zoeira que o cara entrou na frente. Vou passar também. Piorar minha situação. E todo mundo de azul, cara. Se bem que eu fico jogar com ele mesmo, mas. O jogo é troll, tô jogando com um e vem outra cor. Tem que ver como é que vai ser também o multiplayer desse negócio aqui. Aí. Tem muito o que fazer quando isso acontece. Talvez eu tenha, eu posso me puxar pra parede. Mas eu nunca lembro. Não dá não. Junta muita gente e não tem o que fazer, fica sem chão. Na verdade não é que fica sem chão, tu tem chão, só que você pode dar o azar, e quando é o meu caso vai sempre acontecer, do cara jogar a bomba onde você vai estar. Nossa, acertei o cara que...
Não tinha como atacar. Quem viu que tinha pra lá? Ah, não dá dano mais. Tire primeiro, pergunte depois. Ok. Caramba, tem que melhorar. Eu vou jogar certo agora, vou jogar para de jogar afobado. Eu tô me ferrando muito jogando afobado. Ok. Costa menos 15. Não, mas a vida não faz diferença alguma, porque eu tô com um negócio reduzido. Mas, 1.600, 2.000. Aqui tem mais barato. Falta um nível pra eu pegar o que é. Um pra ver o que é isso aqui. E o dela não gostei, porque não funciona. As minas do triângulo agora podem ser plantadas ao lançar bolas. Não faz sentido, tipo. Não faz sentido, a menos que eu possa... Cadê? Não, cancela. Tá, ok. Enfim, deixa eu olhar a maestria aqui. Tá no 3, quando eu botar no 3 eu vou trocar essa arma. Esse aqui tá no... Nossa. Tá no 0, tem que usar muito mais isso aqui. Esse aqui tá no 1. Tá? Ok. Eu também sou maluco, eu fico upando as coisas que eu não gosto. Mas enfim. Eu tenho que vir pra cá e tem um caminho extra aqui. Um caminho extra. Caverna do atirador. Interessante. Muito bom. Ah, legal. Acho que tá com cara que eu vou ter baú pra atirar nele. Ah, não. Tá. Ixi! Aí não, né? Caramba! Estranho. Ok. 1 de 8 também. Droga, agora eu quero ver o que acontece com esse negócio, mas beleza. Como é que eu vou aguentar e não vou ver? Eis a questão. Eu posso ver das partes que eu acho que eu vou ver sim, das áreas onde eu passei.
tartaruga. Ok. Caramba, 11? Agora você fica me ferrando também. Usei o gancho, não foi. É. Que isso? Não faz sentido ficar apanhando. Ué, eu nem joguei com ela, como é que eu apanhei com ela? Ué. Oh, meu Deus. Não, mas eu não vou enxergar. Vocês são safados? Vamos ter um distância aqui. Ela chamava Michelangelo. Referência, não gostei dessa referência. Isso aqui é suspeito. Não é nada, mas era suspeito. É tipo aqui, aqui tá com um cara que tinha um baú secreto em algum canto, mas onde? O gato tá mostrando que eu tenho que ir pra cá, tá? Aquele ali tá bem visível, né? Insuportavelmente atraente. Deve puxar os inimigos. Legal. Nossa. Caramba, será que não dá pra quebrar? É, parece que não dá. É, então, né? Eu tava fazendo isso também. Eu não posso me culpar por isso. Eu atacava e o negócio brilhava, então parecia que não era pra quebrar. Ok. O jogo é muito bem construído, cara. Tem que ter isso em mente. Caraca, muito maneiro o jogo. Agora os baús me deixam incomodado, principalmente eu perdi um.
Hã? Hã? Eu peguei referência. Tá. Ah, ok, eles estão vestindo cada. Ah, tem mudador de corpo, tudo bem, entendi. Então. Pô, mas meio lento, né? Eita, nós, agora eles atiram vários tiros. Nossa, ele ataca duas vezes. Sem vergonha. Cadê? Pulou. Ah. Não. Tem um Minotauro ainda, caramba, deixa eu. Ah, tá de zoeira! Bora! Olha lá! Né? Fim de vida, cara! Que nojo disso, os caras com de vida! Toda hora os caras com de vida! É pior, não é só às vezes, é toda. Ah! Não, errei, ele me acertou. Vai pra lá. Vai pra lá. Tá maluco com o martelo. Flow. Aí os caras do Mario Bros. Ah, tava sem o CD. Ah, esse negócio de CD me irrita, na real. Flow. Tomara que tenha um troço que reduz esse negócio por dois. Hoje eu terminar isso aqui, já não confundindo o mapa dos botões, eu já fico tranquilo. Né? Deixa eu segurar o botão da manhã, tá? Como que foi de Minas, né? Ah. Arda, pô, ué, não fiz besteira. Ninguém merece, caramba. Tá parado num lugar muito desgraçado, hein? Deixa eu tirar isso daqui. Deixa eu matar o cara.
Nossa, sempre dá. Eu preciso de upgrade pro escudo. Se bem que eu posso não, só não encostar nas minas, também funciona também. Aqui pode ter coisa secreta, eu não posso usar o escudo aí. Eu sei, felino, poxa. Preciso segurar duas minas. Podia ter um upgrade de armadura, de sei lá. Esse útil. Vamos trocar logo esse escudo. Embora counter seja interessante. Eu tirei vida pra ter velocidade e escudo pra refletir, então não tá dando muito certo não, galera. Obrigado. Mas eu só vou daqui a... Ficou 2 horas, abate. Ok. E a base. Na xixi, olha. Já deu a dica, não acerta o escudo, tá? Ok, tá. Tem um chefe? Os tanqueiros. O legal são os nomezinhos, cara. Se eu acertar ele no escudo, ele desagalca. E se eu acertar o escudo e botar o meu escudo? Tem que esperar ele bater, na verdade. Bem simples. Quê? Sério? Funcionar pra cá? Ah, balão. Ah, para de controle, caramba. Ah, ok, bom. Ih, rapaz, deu ruim. Cadê o rapaz? Ah, desvia também? Miserável. Não gostei. Ah! Tudo errado. Esse robô. Ah, eu ignorei esse cara aqui. E o que tava com a defesa dele? Caramba. Ah, vou matar ele assim. Porque eu quero. Só por isso. Morra. Ai, ai, ai. Quanto dano ele ia colocar a distância? Sei lá.
Ué. Fiquei em silêncio. Deus. Ah, peguei também um pra ela também. Nem tinha visto depois. Ah, interessante. Vou dar isso. Tudo lá, alcance. Olha o pedido. Ele tá rodando? Deixa eu bater de graça, bora. Não! Se bem que eu não mudei nada, beleza. Não entendi. Caramba, hein. Troca de escudo deve ser feliz aqui, será? Sei lá o que é troca de escudo. Bugado. Eu fiquei bugado, né? Um troço que eu não tenho ainda, talvez. Caramba! Conveniente! Certinho, dá pra eu poder ver o próximo. Os upgrades também, né? Tá. Ah. É, bem né também. Mas tudo bem, né? Ajuda. Acho que teve uma que foi boa, na real. O resto foi tudo né também. Não é que olha aqui. Essa aqui, que é legal. Causa reflexão nas balas, é interessante. Isso aqui, cadê? Último momento reduz o dano, é bem né. Isso aqui é legal, mas é bem né também. Ó. É bom que não fica desequilibrado. É ruim que os caras ficam com de vida, eu tô ficando já triste, mas é. Beleza. Achei um das relíquias. Dá pra ir mais uma fase. Dá para ir. Dá pra ir é triste, velho. É, cadê? Eu acho que deu certo. Primeira fatura. Ih, não gostei. E agora? Tem dois caminhos. Esse aqui parece mais oculto. Então vou nesse mesmo. Olha um baú. A zap. Tá. Mais um rifle. Não parece nada. Uma de vida ali. O que eu falo? O gerador leste.
anti-adulteração. Aqui. Tô tentando bater, mas isso tá. Ih, ele atira também. Aí não. É... Putz, errei. Não, errei, tá. Putz. Melhor atacar. Ou não, não sei se tá chamando mais bicho. Ih, ah, posso ficar aqui atrás. Não vai me ajudar pra frente, mas vai dar uma ajudada agora. Ah, parou. Ah, eu esqueci, eu não vi esse bicho. Ah. Ah, parou. Você tá vendo o bicho infinito e eu tô ficando maluco aqui que tá tirando? Acho que é assim, não vai ficar vindo um bicho infinito, é melhor não matar. Ah, mas parou, cara. Talvez eu esteja errado. É melhor matar. Não, não. Caramba. Putz, me acertou. Gosta, hein? Que zona. Eu acho que ele vai por aqui. Ainda me deu dois hits. Putz. Putz. Fiquei com um de vida. Nossa, gosto. Ah. Condenado. Sabia o que aconteceu. Agora. Deu ruim. Levanta! Deixa que eu me lasque. Caramba. Thank you.
mais? Me livrar dessa praga, desse bicho de baixo, mas eu não consigo atirar nele. Ah, nunca tenho esse dedo de negócio. A praga dessa torreta desgraçada que tá andando aí pro mapa. Ele também não morre também. Joga. Não. Bosta, hein? Não, eu apertei pra trocar. Não, essa torreta maldita, cara. Ai, caraca, que jogo, pô. Beleza, e aí? Como é que ponto a ponto? Estranho. É, parece ser uma relíquia. Eu nem sei, esse aqui era o caminho principal? Não lembro. E o nível do disparo? Preciso de mais um nível, eu posso trocar pro outro, porque parece ser mais abrangente. Eu ia errar por mais abrangente. Invoca o mascote. Esses relíquios são troll. Isso é um mascote? Você deve ser mascate, provavelmente. Pêssego, mas é maçã. Ué. Ok. Tá, eu acho que
tem um negócio pra eu achar lá onde eu encontrei a barreira. O que faz sentido, eu ia lá, porque, né, o cristal não ia estar mais lá. Eu já posso ir pro chefe já, inclusive, olha só que legal. Ah, não, não posso não, fica aqui então. Tá, bem, deixa eu... Na verdade aqui é a fase, ah, tem alguns inimigos, poucos, eu vou só espancá-los até o infinito. Ah, e apanhar também, droga. Aqui é um lugar tão suspeito, mas vamos lá. CD de ganho. Olha assim pouco inimigo, não dá nem graça, na real. Ué, eu não tinha achado isso bom. Ah, eu pensei que ia passar nada agora. Será que dá pra quebrar? Tá, ok. Então não sei. E o meu tempo tá acabando, então não dá pra fazer muita coisa aqui. Ok, é melhor parar logo. Eu só vou fazer as compras na cidade. Sei que eu já não fiz, eu não lembro também. Já não fiz. Eu fico comprando os itens, isso é uma ideia ruim, na real. Você gasta dinheiro à toa, mas... Ah, o dano é alto, atordoado, a taxa de fogo é muito baixa, tipo, igual esse aqui. Ainda pior que esse aqui. Vamos ver como é que é esse negócio. Nossa, você é louco, vou dar um tiro a 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 segundos pra eu poder andar, tá? Eu posso dar um tiro, e aí eu uso o gancho, dou um tiro, dou o gancho, dou um tiro e uso o gancho. Não. Não, valeu. Não rola não. Talvez depois eu vou ter que usar isso aqui depois, de alguma forma. Não vai ter problema. Eu queria um mais rápido, né? Não mais lento. Eu já acho ruim ficar um segundo pra carregar. E é bem pouco, tipo. Tempozinho que eu fico assim, eu atiro, eu não posso andar. Isso é. Né, não gosto disso. Destreza isso aqui. Faz um de destreza, eu tiro isso aqui, tá? Se bem que isso aqui dá ouro, né? É que tanto faz. Eu treino a destreza acertando o manequim? Não, né? Você tá 2 vezes. Ok, vamos lá. Faz sentido. Será que eu não comprei esse negócio? E por isso que não tá funcionando? Ah, eu não comprei esse negócio. Então compra esse negócio. Ah, posso mandar no meio do caminho. Não, é bem né, mas tudo bem. Bem né. Que? Ué, agora que eu vi essa frase. Okay. Pegue é frágil porque eu dei a leite, alimente a força. Tá, ok. Será que a frase muda? Se da hora se mudar, sei que é. Cadê?
pegar mais um upgrade aqui. Eu uso bastante isso aqui. Tiro padrão, pegar força. Não faz sentido, porque força é, né? Era pra aumentar outra coisa, mas não isso. Tem que pegar com ele também. Ah, tem habilidade aqui, esqueci. Que é caro pra caramba. É, pelo que eu uso o grito, eu recupero durabilidade de escudo. É, mas pode ser que ajude. Eu tô gastando dinheiro de forma errada, porque eu também tô tendo dificuldade extra. Mas enfim. Como é que tá o desconto lá? O desconto que é sem vergonha, porque não ajuda em nada. Um pouco, na real. Enfim, um bom dia, boa tarde, boa noite, até sinistro no futuro. E... cadê? Saiu pra trás inicial. Não, sim, yes. E eu fui, eu volto amanhã de meio dia às duas com esse joguinho aqui, que foi divertido. Hoje eu até morri, desgraça, enfim. Tem que melhorar minha jogabilidade nesse jogo. Falou, fui!